Hello, students! Welcome! E aí, queridos, sejam bem-vindos a essa aula aqui, que é essa mistura, né, da nossa língua materna, a língua portuguesa, com a língua inglesa. A gente trabalhando aí em conjunto, né, a questão da produção e da interpretação textual, tanto em língua portuguesa quanto em língua inglesa. E hoje a gente, lógico, né, nós vamos focar aqui nessa produção e interpretação textual em língua inglesa, tá bom? E aí já estou vendo que vocês estão chegando, a Aline Smith, já gostei do sobrenome, né, Smith, Anderson, que também já está presente, Laine, Dilson, sejam bem-vindos para essa aula, porque a gente tem muita coisa aqui para fazer e eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante, tá bom? Mas queremos sempre a participação de vocês, porque a aula fica mais animada, fica mais gostosa, fica bem participativa. Então a gente precisa também que vocês estejam com a gente aqui, discutindo e fazendo parte aqui desse grande movimento, tá bom? Então vamos para os slides oficiais, tá? MTech, essa é a aula de produção e interpretação textual. Nossas articuladoras, a professora Bárbara Hust e a professora Neila Silveira. E a equipe de professores, né, que trabalham com esse componente curricular, com esse itinerário formativo, que sou eu, professor Carlos Wagner, professora Cláudia Noberta, professor Luiz Henrique, professora Miriam Cruzoé, professor Mainar Menezes, professor Wenderson Brites e a professora Vanessa Santos. Eu sou o professor Carlos Wagner, como professor de vídeo, e o meu professor colega aqui assistente é o professor Mainar Menezes, dessa dupla aqui bem dinâmica, como vocês mesmos falam, né? E vocês aí, ó, Joana, Franciele, o Ítalo, a Amília, a Gabriele, a Joane de Lagoa Velha, bacana. Vamos chegando aí, tá? Essa aula é a aula de número 6. Vou falar aqui com vocês, a ficar juntinho aqui. Essa aula é a aula de número 6 da unidade 1. Anotem aí, aula de número 6 da unidade 1. O nosso tema, o tema da aula de hoje é artigo de opinião, o que a gente chama de opinion, opinion si, né? Artigo de opinião, certo? O que seria esse artigo de opinião? Será que eu consigo aparecer no PIP? Para a gente, enquanto eles estão anotando, a gente vai conversando também. Artigo de opinião, o que seria esse artigo de opinião, hein? Como é que a gente entende o que seja um artigo de opinião? Ok? Então, que vocês aí estejam já anotando a aula 6, a nossa temática, a nossa abordagem aí de produção e interpretação textual. Os objetivos de aprendizagem, quais são os objetivos de aprendizagem? A gente vai aí organizar ou hierarquizar informações, tendo em vista as condições de produção e as relações lógico-discursivas, defendendo aí ou recusando, refutando pontos de vista, respeitando o outro e promovendo a questão dos direitos humanos. Então, essa tipologia, esse gênero, essa forma de escrever textos, né, que é o artigo de opinião, a gente ainda está no gênero midiático jornalístico, né? Lembra que a gente começou a falar sobre o gênero midiático jornalístico? Então, dentro desse gênero, nós vamos encontrar o chamado artigo de opinião, né? Opinion in si, que a gente chama em inglês. O que seria isso, né? Olha aí, os meninas, Joana, boa noite, professor Aline, eita, Mainá, já está chegando aí. Já. Thaís Cardoso, da localidade Ibitunani, massa. Marta Gonçalves, Larissa, Bebeto, Mili, adoro esses professores. Ana Cíntia, Thaís Rocha, Bebeto Santana. Um abraço aí para o pessoal de Poço Central, na pessoa aí do Bebeto Santana. Ok, a gente aí trouxe então o objetivo dessa aula, que é observar o texto e tentar organizar, hierarquizar as informações que a gente retira desse texto, né? Retira desse texto. E a gente vai ver quais foram as condições de produção desse texto. A gente vai ver qual é a opinião que está formada em torno desse texto. Se a gente defende também essa mesma opinião ou não, né? Ou se a gente recusa, refuta essa opinião. Como é o processo? Tá bom? Vamos lá. E para começar a nossa aula, né?
a gente sempre traz aí o Think About It. Mas antes do Think About It, deixa eu falar aqui com eles nessa outra câmera, na câmera 1. Antes da gente ir para o To Think About, para começarmos nossa aula, eu não deixaria, né, de chamar o meu ilustre colega aqui, assistente nessa aula, o The Cutest Teacher of M-Tech, né? Perfeito. Que é Mainar Menezes. Diga aí. Olá, professor. Olá, alunos. Quero ver a participação. Deixe-me ver. Ah, já estou aparecendo aí para vocês. Hoje, aula número 6 da primeira unidade. Esse assunto é muito bom, principalmente porque vamos querer ver o ponto de vista de vocês, a opinião de vocês. E claro, né? Quero ver a participação. Já tem gente aí colocando. Aline Smith colocou, gosto deles, e Mainá também é demais. Oh. Esse nome, ó, falar esse nome, Smith, ontem detonou o planeta todo. É o tipo, respeito é bom, mantém os dentes no lugar. É, assista aí o Oscar. É com o senhor, professor Carlos. Já começou, né? Então, vamos lá. Nosso Think About It. Obrigado, professor Mainá. E daqui a pouco eu chamo nova participação do Mainá aqui, tá bom? Pra gente conversar, porque eu tenho uma surpresa para ele aqui nesta aula. Ele nem sabe. Eu coloquei nessa aula, ele olhou os slides, mas esse slide eu coloquei depois que ele viu. Vamos ver depois, ele já está querendo olhar. Vamos aqui para frente, bora. Think about it. Então, think about it, a gente trouxe essa frase aqui, que é: opinion has caused more trouble on this turtle earth than plagues or earthquakes. Opinion has caused more troubles on this turtle earth, little earth, desculpa, eu li turtle, parecendo de título, little earth, than plagues or earthquakes. O que é que vocês acham aí? O que é que vocês acham que seja esse texto? O que é que esse texto traz? E se você agree, do you agree or disagree com essa frase aí do Voltaire, um filósofo, né, racionalista? Vocês devem estudar isso em filosofia. O Voltaire diz isso daí, disse isso, né? Que opinion has caused. Então, essas palavras aqui, ó, vamos começar com as palavras que a gente conhece, tá? Tem várias palavras aqui que além de ou vocês conhecem ou são cognatas, né? Então, diz assim, opinion é uma palavra que vocês conhecem. Porque por ser cognata. Caused também lembra uma palavra em português, né? Plagues também pode ser uma palavra que vocês conheçam. Or também. Little é uma palavra que vocês conhecem porque é muito usada. Pequeno. Earth, quando a gente fala de meio ambiente, é uma palavra que vocês usam muito, tem muito em camisetas. Planeta Terra, né? O que seria então aí? O que é que vocês acham? Vocês concordam ou não com essa frase que o Voltaire diz? Do you agree, verde, ou disagree, vermelho, aí o red? O que é que vocês acham? Vocês concordam? Então, o que ele diz? Ó, vou jogar aí na telinha. A opinião tem causado mais problemas nesse pequeno planeta do que pragas ou terremotos, né? Então, o que é que tem? O que é que vocês concordam? Do you agree? Você concorda com essa frase aí do Voltaire? O Voltaire está dizendo que ele está sendo bem categórico, ele está dizendo que a opinião causa mais problemas, muitas vezes, ao nosso pequeno problema do que pragas e terremotos, né? Às vezes, a forma como a gente conduz determinados comportamentos nossos e as crenças que a gente estabelece a partir de algumas opiniões é capaz de destruir o mundo, né? Então, o que é que vocês acham disso aí? Concordam? Discordam? Agree? Disagree? Coloque aí no chat se vocês concordam. Agree. Coloque em inglês. Agree. Se vocês concordarem, I agree. E se vocês não concordam, I don't agree ou I disagree. Tá? Coloque aí no chat. Eu quero saber, a gente quer saber aqui se vocês concordam ou não com essa fala, com o que disse o filósofo Voltaire, né? Ele fala isso, que opinion has caused more trouble on this little earth than plagues or earthquakes. O que vocês acham? Agree? Do you agree, teacher Mainá, with this thought?
Yes, I don't think so. Opinion has caused more trouble in this little earth than plagues on earth quarters. I do agree about this situation. Ok, ele foi bem sucinto hoje, ele foi bem prático, ele fez pá. Ele, pá. Fez, ele foi assim na cara, pá. É. Igual o Smith ontem, né? Pá. De vez, direto. E não falou nada. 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 Não. Classe. Vamos lá. Então vamos para o nosso momento de revisão. Eu vou sair da telinha e vou voltar aqui para eles. Gente, olha, na aula anterior, a professora Miriam trouxe aí uma discussão. Qual foi a discussão que a professora Miriam trouxe para vocês na aula anterior? Foi a questão do... Foi a questão do editorial, não foi isso? E ficou uma atividade aí proposta para a gente pensar, para vocês pensarem. Vou jogar aí na telinha, que a pergunta que ficou para como atividade de produção final foi: quais são as principais características do gênero editorial? Então, na aula anterior, a professora Miriam trouxe a discussão do editorial. O que é um editorial? Lembrem, gente, a gente está focando muito em espécies de textos, em tipos de textos que estão muito voltados para um gênero maior, que é o gênero jornalístico midiático, né? Então, no texto, na aula anterior da professora, que a professora Miriam esteve aqui com vocês, ela trouxe uma questão que era o editorial. Mas o que é o editorial? Foi que ficou para vocês como grandes características do editorial. Quero saber aí de vocês. Mili, diz aí para a gente como, o que é que ficou para vocês com relação a características desse texto editorial, hein? Helenício, a Ana, tal, o pessoal concordando, diz que todos concordam com a fala do Voltaire, mas eu quero também saber de vocês quais são essas características aí que a professora Miriam apresentou para vocês na aula anterior, tá? Mili, a gente já conversou sobre isso, né? Essa é uma aula chamada Produção e Interpretação Textual. Uma aula, a professora Miriam está aqui, que é a professora que trabalha com português, e outra aula, o professor de inglês está aqui para a gente trabalhar a mesma ideia de produção e interpretação textual em outra língua. Só que a gente está fazendo uma atividade, uma aula bem interdisciplinar, tanto trabalhando questões de língua portuguesa quanto questões da língua inglesa. Não é isso? Lembram disso? O nome do componente curricular, do itinerário formativo, é Produção e Interpretação Textual, tanto em língua portuguesa quanto em língua inglesa. Uma semana a Pro Miriam está aqui, outra semana eu estou aqui com o professor Mainá. Não é isso? Ok. Edna está dizendo aqui para a gente, chegando à contribuição, de que o editorial é um texto de opinião que apresenta o posicionamento. Será que é isso, Edna? Bacana. Jadson, e aí, Márcia? O que foi que vocês anotaram, o que foi que vocês viram das questões trazidas? Vou sair da telinha aí, né? Trazidas pela professora Miriam na aula anterior. Então, o que a professora Miriam apresentou foi que o editorial, na verdade, os editoriais, eles são realmente textos de jornais ou de revistas em que o conteúdo expressa a opinião, o ponto de vista da empresa, da direção ou daquela equipe de redação sobre determinado tema que é abordado. Tanto que nos jornais tem lá o editorial, né? Então, aquele é o posicionamento daquele jornal sobre determinado tema, né? Então, é lógico que vai refletir conhecimento, tem que apresentar argumentos, ó, bastante convincentes sobre o ponto de vista que eles estão defendendo. Então, não pode dizer, ah, eu acho isso, então é isso. Não. Se você quer defender um ponto de vista, esse ponto de vista tem que ter argumentos, não é isso? Ah, eu gosto disso, por que isso? Não. Você apresenta determinado ponto de vista a partir de uma lógica, de um conjunto de argumentos, né? E eles utilizam muitas vezes esses argumentos, também podem ser utilizados dados de notícias, de reportagens, como suporte, para marcar, para demarcar o posicionamento que eles assumem, certo? Então, a gente viu, por exemplo, na aula anterior, que o editorial, ele possui um fato. Nesse caso aqui, ela trouxe um texto que falava sobre a questão das cidades, né? A questão do saneamento, essas questões todas. Então, tem um fato que está aqui na primeira parte do texto. Cidades são espaços de problemas, desafios e oportunidades.
e abrigam a maior parte da população mundial. Além disso, são altamente poluidoras, geradoras de conflitos de desigualdade e exclusão social e tal. Então, esse é o fato, tá? E aí ele possui um fato e uma opinião, certo? O fato informa o que aconteceu. E a opinião, ela transmite uma interpretação do que aconteceu. Então, você tem aqui o fato no editorial e você vai ter uma opinião daquele determinado jornal, certo? Então, deixa eu ver aqui a participação deles. Deixa eu falar aqui com eles, diretor, por favor. Eles estão dizendo o seguinte, que a Heloísa está dizendo que há uma impessoalização, a instituição, uma ausência de assinatura, o uso da variedade padrão da linguagem, interação entre instituições e indivíduos leitores, coerência no iniciativo e ineditismo. A Mili disse que há essencialmente um editorial, um texto que apresenta o posicionamento daquela determinada empresa jornalística, tá? Ok. Apresenta o posicionamento da empresa jornalística, exatamente, manuais, etc e tal. Ok. Massa. Então vocês compreenderam, né? Então o editorial é um tipo de texto do jornalístico midiático, vamos chamar a atenção assim, em que ele apresenta um fato e a partir daquele fato ele apresenta uma opinião, né? O fato, ele informa o que aconteceu e a opinião, ele faz uma interpretação sobre determinado fato, tá bom? Então, qual é o tema da aula de hoje? A gente vai já coloquei para vocês que seria artigo de opinião, né? Então, mas estamos trazendo o que foi que a professora Miriam discutiu com vocês no encontro passado. Então, ela trouxe aí a discussão sobre editorial e esses aspectos aí, essas características sobre esse tipo, né, de texto. Voltando aqui à telinha, a gente joga o seguinte aí. Ainda trazendo características. Foi a pergunta que ficou, deixa eu aparecer no PIP, diretor, por favor. Foi a pergunta que ficou como atividade de produção final, né? Então, o quê? Aquela pergunta, quais seriam então essas características desse gênero e tal, né? Para vocês, a gente sistematizar essa informação. Então, ele vai expressar a opinião do próprio jornal, tá? Ou de uma revista, ou até mesmo dos seus próprios editores acerca de um determinado assunto. Que quase sempre esse assunto é um assunto meio polêmico, que está sendo discutido naquele determinado tempo histórico, na atualidade, por exemplo, né? Então, veja aí essas características do editorial, tá? Saindo da telinha, vou chamar agora o momento de exposição. E também, antes de começarmos o momento de exposição, fecharmos aí, deixa eu falar aqui com eles, esse fluxo de ideias que a gente trouxe até agora. Então, a gente trouxe aí uma revisão sobre editorial, apresentamos as principais características desse gênero que a gente discutiu desde a aula passada com a professora Miriam. E vamos agora começar a trazer uma outra coisa, uma outra perspectiva de texto que é chamado artigo de opinião. Professor, mas a gente não falou agora de opinião, de editorial, opinião? O que será isso, né? Então, lembrem. O editorial, ele está lá no texto, né, de um jornal, de uma revista. Ele é um texto de um jornal, de uma revista, em que ele apresenta um fato e, a partir desse fato, ele faz uma interpretação, certo? Mas vamos logo fazer um aquecimento, um warm-up aqui, para a gente pensar o que seria, então, esse artigo de opinião que a gente vai falar agora aqui. Vamos lá para o momento de exposição. Vamos lá? No momento de exposição, a gente está trazendo aí essa questão. A gente falou sobre opinião. Fato e opinião. Fact and opinion. Tá? E a gente trouxe também no texto de abertura da nossa aula do Voltaire. Do Voltaire, a gente fala sobre essa questão de que às vezes opiniões são mais problemáticas, digamos assim, trazem mais problemas ao país, ao mundo, do que necessariamente pragas ou até terremotos, né? Ele chama atenção. E agora a gente vai perceber qual a diferença de fato para opinião. Deixa eu falar aqui com eles, por favor, diretor.
fact or opinion. Qual a diferença, então, entre fato e opinião? O que, é que vocês acham? Joga aí na telinha, eu vou aparecer aqui com vocês. Ó, opa! A gente diz assim, ó. Vamos ver se essa informação aí, ela é um fato, fact ou opinion. Leia e diga se a frase expressa uma opinião ou um fato. A gente vai fazer essa atividade de aquecimento e a partir dessa atividade eu quero que vocês me digam então, depois que nós fizermos essa atividade, vocês tirem a conclusão por si só qual a diferença entre fato e opinião, tá? Então vamos lá, leia e diga se as frases ou se a frase expressa uma opinião ou um fato. George Washington was the first president of the United States. O que vocês acham? George Washington was the first president of the United States. O que vocês acham? Fact or opinion? O que vocês acham aí? George Washington was the first president of the United States. Fact, Sabrina está dizendo que foi fato. Ok. Nessa questão aqui, a gente traz o quê? Uma discussão do verbo to be. Ó, aqui o was, que é o passado, né? Was the president of the United States. Então, George Washington foi o primeiro presidente dos Estados Unidos. Por quê? A partir daquela Constituição, né? Sob a égide daquela Constituição. Então, ele se torna o primeiro presidente dos Estados Unidos. Certo? Então, Bolsonaro is the president of Brazil. Fact or opinion? Fact, também, né? Então a gente também tem aqui o verbo to be sendo representado aqui nessa frase. É um fato, não é uma opinião, beleza? Pessoal aí de Cabeceira do Brejo, Hugo Araújo Boaventura. Diga aí, Aline, é o quê? Aline está perguntando alguma coisa. Carlos Wagner. É isso, Aline? Fact. É um fato. Não é uma opinião aqui, né? Outra questão. Pelé is the best soccer player in the history of football. Fact or opinion? O que, é que vocês acham? Pelé is the best soccer player in the history of football. Fact or opinion? Pelé is the best. Is the best, é o melhor jogador de futebol da história do futebol? E aí? Ah, tá. Carlos Wagner, Aline. Diga aí. O que, é que vocês acham? Opinion? Por que opinion? Qual a diferença, então, de fact para opinion? Então seria opinion. Qual a diferença? Por que vocês acham que é uma opinião? Por quê? Porque o melhor jogador, você está julgando, você está indo por juízo de valor. Não é um fato, né? Ok, vamos lá para a próxima. Então você tem aqui, ó. Is. Por exemplo, is. É o verbo to be. E eu posso construir aqui. Isn't the best, por exemplo. Também ele não é o melhor jogador de futebol. Também, aí seria uma mesma opinião, né? Tanto na negativa quanto na afirmativa, não passaria de ser uma opinião, beleza? Então, observem a diferença. Perceberam que nós estamos tentando construir aqui a diferença entre um fact and opinion? O que, é que vocês acham? Fact and opinion. Isn't it? Próxima. Obrigado, Helenício. Ah, exatamente, Aline. Porque é o que algumas pessoas acham, nem todo mundo acha, né? Então, não é um fato. Eu não posso discutir de um fato, eu posso? Eu digo assim, por exemplo, MTech é uma escola com modalidade tecnológica. Isso é uma opinião ou é um fato? É um fato. Eu não posso dizer, não, eu não acho que é. Não, é um fato. É uma escola com mediação tecnológica, certo? Ok. Vamos lá aí para esse texto. Dom Casmurro
was written by Machado de Assis. O que vocês acham? Fact ou opinion? Sabrina Souza está dizendo, o fato é uma verdade, é algo que foi comprovado. Já a opinião é o que uma pessoa acha, o que uma pessoa acredita. Então, um artigo de opinião, o que seria então? Já fica aí, ó, para a gente pensar, tá? Então, na letra C aí, nós trazemos Dom Casmurro was written by Machado de Assis. O que vocês acham? A fact or opinion? Fact, né? O que é que... por quê? Porque o livro, ele foi escrito, né? Dom Casmurro foi escrito por Machado de Assis. Não é uma opinião. Ah, foi escrito. Não, foi escrito pelo cara lá, pelo escritor Machado de Assis e acabou. Então, é um fact, né? Por exemplo, vamos discutir isso aí ainda. Aqui você tem verbo to be, né? O verbo to be só que no passado. E eu posso também construir aí, só para a gente reforçar, né? Que vocês vão vendo no futuro com o professor Mainar, o passado do verbo to be na negativa wasn't. Mas aí, nesse caso, Dom Casmurro wasn't written Victor Hugo. Ou seja, Dom Casmurro wasn't written by Victor Hugo. Faltou um by aqui, desculpe. Ou seja, não foi escrito. Então, também é um fato, tá bom? Não foi escrito por Victor Hugo. Ok? Vamos lá, na próxima. Anita Richard, top 5, top 1, né? O top first aí on Global Spotify chart. Vocês acham que é um fato ou uma opinião? O que vocês acham? Hein? O que vocês acham? Anita Richard, first, né? O top aí. On a global Spotify chart. O que, é que vocês acham? Opinion ou fact? Israel, um abraço aí para Israel, para o Wallace Souza. Vocês acham o quê? Isso daí é um fato. Eu não posso dizer se é uma opinião, se ela alcançou. Não, ela alcançou realmente. Eu posso até ter a minha opinião sobre a música da Anitta. Eu gosto da música da Anitta, eu não gosto. Mas o fato dela ter, a situação dela ter alcançado o número 1, né? Ela se tornou a música número 1 mais tocada globalmente, é um fato, né? Um fact, ok? Fact. E aí você tem aí o passado de verbos regulares, né? Que também vocês vão estudar com o professor Mainar durante esses anos aí, tá? E a forma negativa aí, por exemplo, quando eu digo assim, Ludmilla didn't read first, né, on global Spotify chart, também é um fato. A Ludmilla não alcançou o número 1, digamos assim, do Spotify, né, global, ok? É um fato. Tá na afirmativa ou tá na negativa, mas ela não deixou de ser um fato, ok? Vamos lá pra frente. E Anita Richard, first, né, on global Spotify chart, this fact shows that Anita's music is awesome. O que é que vocês acham? Salve aí para Júlio. Tudo bom, Júlio? Então, isso aí é um fato ou uma opinião? Na parte de cima, a gente está dizendo que ela alcançou, né, o número 1, né, global. Ok, até aí é um fato. Mas quando eu digo esse fato, nos diz que a música de Anitta é o Waveson. O que seria essa palavra? Quero saber aí de vocês. Isso aqui é uma opinião ou um fato? Vocês acham que quando eu digo isso aqui, eu estou dizendo que a música é fantástica. Então é isso que eu estou dizendo para vocês. Quando eu faço uma avaliação, um juízo, isso não é um fato, é uma opinião. Então nesse caso aqui, embora eu tenha um fato, mas eu posso ter também, na segunda parte aqui, uma opinião, porque eu posso estar julgando, né? Dizendo, olha, então a música dela é maravilhosa, né? Ok? Vamos lá. Também eu vou encontrar, no mesmo fragmento, um fato e uma opinião acerca do alcance dela. Beleza? Consegue compreender? Então, deixa eu falar aqui com ele, diretor, por favor. Então, o que que ocorre? A gente fez aqui uma atividade de vocês pensarem o que é um fato e o que é uma opinião? Fact and opinion.
Qual a diferença, então? Algumas pessoas já colocaram aí no chat, né? É, uma opinião ou uma definição do que seja fact and ou seja opinion, tá? Então, já a gente já começa então, a construir alguns conceitos aí na nossa cabecinha. E aí eu vou fazer outra pergunta para a gente fechar esse warm up. Fact or opinion? Joga aí na telinha, por favor. Aí eu lanço essa pergunta. Maynard Menezes is the cutest teacher of M-Tech? Fact. Isso aí é o quê? Um fact or opinion? O que, é que vocês acham, gente? Fala aqui, deixa eu olhar aqui. Vou até pedir para botar o professor Maynard aí. É. Sem ele falar nada. Porque aí a pessoa que vai olhar, depois ele vai analisar essa frase. Cadê? Maynard Menezes is the... Ele pode ficar no pipe? Não? Dá uma olhada, gente. Dá uma olhada. É fato ou opinião? Lembrando que fato é uma coisa verdadeira que não muda. Exemplo, o sol é uma estrela. E opinião é quando vocês têm dúvida. Que não, vocês não têm dúvida nessa frase aí. Então, voltando aí a frase, quem tiver dúvida aí, olha a beleza. Maynard Menezes is the cutest teacher of M-Tech. Isso é um fato ou uma opinião? Isso eu é uma opinião, aí. Gente. Não, não é um fact. Porque eu estou avaliando. Eu posso ficar no pip, diretor? Ah, tá. Então, o que, que acontece? É uma opinião, né? Deixa eu falar com eles, então. É uma opinião. Né? Ele pode opinião. Até ser bonito assim para algumas pessoas, para outras não. Vou dar uma de Will Smith. Vou dar uma de Will Smith. Ele tá querendo me bater aqui. Então, é uma opinião, tá? Porque é um juízo de valor. É um juízo de valor. Agora, se o Maynard fosse uma estátua, né? Um deus grego. Um deus grego. Que tá lá, foi feita uma questão artística, etc e tal. Aí sim, poderia ser que tenha se tornado um fato, mas não é o caso. Até nas questões das artes, a gente usa juízo de valor, né, também. É. Então, às vezes, a avaliação, eu posso até dizer assim, Maynard Menezes nasceu na Bahia. Isso é um fato. Eu não posso contestar essa informação, certo? É um fato. Mas com relação à beleza dele, por mais que seja verdadeiro ou não, é, né? Um fato. Ou porque ele é fofo ou não, né? É uma opinião, beleza? Embora ele esteja aqui revoltado, porque ele acha que essa frase poderia ser um fato, um fact. Professor, o senhor quer se defender? Não, não. Eu tô igual o Glória Pires, prefiro não opinar. Mas concordo que seja um fato. É com o senhor, professor. Tá, vamos lá pra frente. Então, joga aí na telinha, por favor. Então, nós temos aí uma opinião sobre a fofura do teacher or not, ok? Vamos lá. Então, qual é? What are the differences between fact and opinion? Quero saber de vocês. So, what are the difference between fact and opinion. Então, no decorrer da aula, vocês já foram dizendo aqui pra gente, né? O que seriam essas diferenças, né? Então, o fato, ele é algo real, uma situação que você não pode ter dúvida sobre ele, né? Tá lá posto, é um fato. Então, falando aqui com eles diretamente... Por exemplo, a gente tem um nível de desigualdade social no Brasil muito grande. Isso é um fato. É um fato, não? É uma realidade. Eu não tenho nem como contestar. Nós temos um nível de desigualdade social muito forte no Brasil, certo? Mas uma opinião, eu posso dizer que o nível de desigualdade no Brasil é forte em razão da falta de política em educação. É uma opinião sobre um fato, né? Que é uma possibilidade também, é outro, que pode ser um outro fato que a gente pode contestar também aqui. A gente pode dizer que a falta de políticas públicas educacionais elas geram a desigualdade, é um fato, né? Então, uma opinião sobre isso, a gente poderia construir uma opinião sobre isso, né? Sobre essa ideia da desigualdade, certo? Beleza? Então,
Vamos ver aqui, já que eu fiz a pergunta sobre a diferença entre facts and opinion, vamos ver aqui esse fragmento em inglês que traz algumas diferenças entre fato e opinião, tá bom? Vamos voltar aqui para a telinha. Então, eles dizem o seguinte, que um fato, nós temos facts, a statement that is true. Então, uma verdade, né? Uma sentença, uma informação que seja verdadeira. A fact can be tested and proven. Então, o fato, ele pode ser testado, provado, né? Ele pode ser visto, analisado, né? Então, por exemplo, as pessoas agora começaram a dizer que nós vivemos numa terra plana. Começaram a construir essa opinião que a terra é plana. Não existe isso, gente. O fato estudado, mostrado, testado cientificamente, a terra ela não é plana. Então, isso aqui é um fato. Acabou. Já está posto. Não tem por que emitir opinião sobre algo que é consolidado, tá? Então, exemplos of facts. Alguns exemplos de fatos. Por exemplo, the sun is hot. O sol é quente, né? Então, a Jacqueline está dizendo que fact exists just one about something. Ok. Ok? Muito bem. Então, você diz assim, Friday is the day after Thursday. Sexta é o dia após quinta. Eu tenho que contestar? Deixa eu falar aqui com eles, direito. Eu tenho que contestar? Não, é um fato. Não é uma opinião. Ah, eu estou dizendo que Friday is the day after Thursday. Isso é uma opinião? Não, é um fato. Sexta-feira é um dia após a quinta, né? B is the second letter in the alphabet. A letra B. B is the second letter in the alphabet. E a segunda letra do alfabeto. É uma opinião? Não, é um fato. Certo? Ok? Agora, opinion. O que seriam essas questões de opiniões? Vamos lá para frente? A gente tem someone's feelings or beliefs about a topic. Então, o sentimento de alguém ou algumas crenças de alguém sobre determinados tópicos, sobre determinados assuntos, né? Então, se eu tenho uma crença, né, sobre determinada coisa, um sentimento sobre determinada coisa, então aí é uma opinião que eu construo. Eu vou dizer, ah, eu não gosto. A Anitta conquistou o top first, digamos assim, né? On Global Music, Spotify. Ela alcançou o número 1 da música global no Spotify, mas I don't like. Mas eu não gosto das músicas dela. Isso é uma opinião, é um sentimento sobre. Né? Não quer dizer que isso é um fato, não, é uma opinião sobre, tá? Ela não pode ser testada, não pode ser provada, né? Se é verdadeira ou se é falsa, tá? Então, por exemplo, quando eu digo Professor Mainá is not the cutest teacher in MTech. Isso não pode ser provado. Não estou dizendo que o Professor Mainá não pode ser. Ele pode ser, sim. Deixa eu falar aqui com eles, por favor, diretor. O Professor Mainá pode ser, sim, o professor mais fofinho do MTech, ou ele pode não ser, mas aí eu não posso provar, tá? Porque vai da questão do gosto, do sentimento, da crença das pessoas também. Então, é uma opinião, tá? E algumas palavras que estão associadas com opiniões, por exemplo, keywords associate with opinions, por exemplo, believe, crença, think, opinion, should, deveria, também são palavras que estão aí associadas à questão das opiniões, voltando aqui na tela. Então, keywords associate with opinions. Palavras que são associate with opinions. Believe, que é acreditar, think, pensar, should, deveria ou dever. Então, nesse caso, quando eu pergunto a vocês, what do you think about it? O que é que você acha? Lembra, a gente sempre começa as nossas aulas usando essa expressão, think about it, pense sobre isso, né? O que é que você acha sobre isso? E a gente sempre começa com uma fala, com uma citação, deixa eu falar aqui com ele, diretor, por favor, com uma citação de um autor ou de uma frase anônima, né? A gente sempre começa a nossa aula, tanto de inglês, que o professor Mainá sempre começa também, e
Aqui também a gente sempre começa, né, com uma frase. Então, a gente pede a sua opinião. A sua opinião não é um fato sobre determinadas coisas. Você pode até apresentar alguns fatos para justificar a sua opinião, né? Mas a sua opinião não é um fato, né? Então, quando eu perguntei, o que é que você acha sobre a fala do Voltaire, lá quando a gente disse que opinion has caused, né, tem causado muito mais estragos no nosso Little Earth, né, than plagues and earthquakes, negócio assim, né? Então, tem causado mais estragos no nosso pequeno planeta do que pragas e terremotos. What's your opinion about it? Qual a sua opinião sobre isso? What do you think about? O que você acha disso? Então, isso é a sua opinião, não é um fato. Beleza? Vamos ver aqui. Então, what is an opinion? O que é uma opinião? Jogando aí na tela. What is an opinion? Opinion is a view. Tá? A view. A judgment formed about something. Então, seria uma visão, um julgamento formado, formed about something, formado sobre alguma coisa, né? Not necessarily based on factor knowledge. Não necessariamente baseado num conhecimento de fato, né? No conhecimento aprofundado ali e tal. In other words, em outras palavras, opinions are statements of values or feelings, and as such are not independently verifiable. Yes, porque fato é uma verdade, opinião é o que nós achamos, diz aí a Miri Vitória. Então, o texto aqui traz justamente isso, né? Que é uma visão ou um julgamento formado sobre coisas, tá? Sobre alguma coisa, não necessariamente baseado num conhecimento de fato. Ou, em outras palavras, opiniões são afirmações de valores, de sentimentos, que não são necessariamente verificáveis, certo? Não necessariamente eu preciso verificar, testar. Deixa eu falar aqui com ele, diretor. Então, às vezes, a gente age com muita emoção sobre determinados assuntos e quer que a nossa opinião se sobreponha do outro como uma verdade. Opinião não é uma verdade. Opinião é uma opinião. Uma opinião que é centrada num julgamento, num valor pessoal. Mas a opinião não pode ser colocada como sendo um fato, certo? Então tem gente hoje que às vezes quando vai avaliar determinadas coisas que são fatos, aí quer que a sua opinião se sobreponha ao fato. Mas não é, tá? Não é. Então, fato é uma coisa, fact é algo incontestável, tá posto, como a gente colocou aqui, né? The sun is hot, o sol é quente e acabou. Eu não tenho como dizer, mas eu acho que o sol é... Não, não tem juízo de valor sobre essa informação, certo? Eu posso até dizer assim, o sol é quente, eu não gosto do calor, ó, eu não gosto desse calor, aí sim é uma opinião, mas eu não posso discutir dizendo às vezes que a minha opinião seja uma verdade que se prevaleça sobre um fato, tá? Muitas discussões acaloradas acontecem por isso, exatamente, porque quer que a opinião de opinion, né, prevaleça sobre um fact, e não é, são duas coisas distintas, tá bom? Por exemplo, ó, vamos chegar aqui nessa charge. Nessa charge aí diz assim, ó, está na cara. Estão vendo aqui essa imagem? Ó. Tá vendo essa imagem? Aí duas pessoas conversando. Está na cara que é um quadrado, alguém diz. Aí esse daqui, o loirinho, diz assim, eu tenho certeza que é uma bola. E essa é a minha opinião. Eu tenho certeza que é uma bola e essa é a minha opinião. O que ele está querendo colocar? Ele está querendo sobrepor uma opinião que é um julgamento, que é um valor, sobre algo que está posto, sobre um fato. Isso aqui é um quadrado, né? Não tem como a gente sobrepor uma opinião a um fato, certo? Fact is fact. Opinion is opinion. Beleza? Eu consigo aparecer?
Yes? Ah, pronto. Então, ó. Então você tem aí, está na cara, que é um quadrado. O outro está mostrando claramente que aí nós temos um fato, um fact. Só que aquilo que eu disse para vocês, às vezes nós queremos fazer com que a nossa verdade, a nossa, aliás, a nossa opinião, se coloque como um true, uma verdade, né? E não pode, beleza? Ok? Deixa eu ver aqui. Então, saindo aí da telinha, você sabe o que é, então, artigo de opinião? A partir de agora, a partir do momento que a gente está discutindo aqui, você sabe o que é, então, esse artigo de opinião? Onde é que a gente pode encontrar esse artigo de opinião? Por que que para você... por que e para que você precisa ler esses textos, né? E quais são algumas características desses textos de artigo de opinião? O que é que vocês acham? Deixa eu falar aqui com eles, diretor. A gente veio construindo até agora uma lógica para a gente entender o que seria artigo de opinião. Então, a gente falou aí sobre opinion, fact, né? E eu queria que vocês colocassem aí no chat pra gente o que é que vocês entendem agora, então, que seja um artigo de opinião. Que tipo de texto é esse? Para que serve? Por que que a gente lê esse tipo de texto? Quais são as características desse tipo de texto? E aí, o que é que vocês acham? A gente falou aqui de artigo de opinião, a gente falou várias coisas sobre opinion and fact, não foi? E o que seria, então, esse artigo de opinião, que é um tipo de texto? Hein, meninos e meninas? Boys and girls, o que é que vocês acham? O que é um artigo de opinião? Quero saber aí de vocês o que seria esse artigo de opinião, a partir do que nós discutimos aqui agora. Vamos lá, então? Enquanto vocês estão colocando aí no chat a impressão de vocês, a ideia de vocês sobre esse assunto, vamos ver se bate aqui com essas discussões sobre o artigo de opinião. In English, nós chamamos o artigo de opinião de opinion essay. Opinion essay, que é um ensaio, né, de opinião, ou artigo de opinião mesmo, tá? Então, artigo de opinião, a gente chama de opinion essay, ok? Então, an opinion essay is a written work, in which the writer expresses an opinion and supports that opinion with facts and examples. Será que a gente consegue tirar uma definição de artigo de opinião, com esse texto aí em inglês? Esse texto aí está definindo o que seria um artigo de opinião, uma opinião em si. Opinion em si. Deixa eu ver se eu mudo aqui a letra muda a cozinha. Opinion em si. Tá? Então, in English, nós chamamos de artigo de opinião de opinion em si. Tá? Valeu, Helenício. Bacana. Então, vamos colocar aqui algumas pistas. Tá? Written work significa trabalho escrito. Writer. Escritor, supports, seria apoiar, sustentar, né? Então, o que seria um artigo de opinião? Vamos lá? Bruno, um abraço pro professor Bruno. A visa foi Caliane que mandou, valeu. Márcia Carvalho, artigo de opinião é quando alguém expressa a forma como ele vê a situação. Será, Márcia? Márcia, ó, vamos ver aqui o que é que está no texto. O texto diz o quê? Que um artigo de opinião é um trabalho escrito. Vou botar amarelinho aqui melhor, né? É um trabalho escrito no qual o escritor. É um trabalho escrito. Então não é uma opinião pela opinião, é uma escrita. Então, um artigo de opinião é um trabalho escrito, tá? Um trabalho escrito em que o escritor expressa uma opinião, tá? And supports that opinion e suporta, apoia essa opinião com fatos e exemplos. Entenderam? Então, o que ocorre?
um artigo de opinião, eu tenho uma ideia sobre determinadas coisas, determinada coisa, mas essa determinada coisa, sobre determinado assunto, eu uso fatos e exemplos para justificar, para apoiar, para dar argumentação para aquilo que eu opino, tá? Então, o pessoal aí está dizendo que MTEC Capinduro está dizendo o seguinte, que o editorial é um artigo de opinião, onde o escritor expressa sua opinião sobre o assunto abordado. Lembre que nós estamos falando não de editorial, nós estamos falando aqui de artigo de opinião. O editorial, ele é vinculado no jornal, na revista, tá? E o artigo de opinião, ele não necessariamente vai ser só em jornais e revistas como a gente viu, tá? Beleza? Pode ser também, mas é um pouco diferente. Porque o editorial, ele vai colocar o posicionamento político, ideológico daquele jornal sobre aquele tema. Nesse caso aqui, ele traz uma opinião e coloca fatos, exemplos para justificar aquela escolha, certo? Beleza? Então, o artigo de opinião é comum a gente encontrar circulando também no rádio, na TV, nas revistas, nos jornais, temas que são muito polêmicos, que exigem uma posição por parte dos ouvintes, espectadores, leitores. Por isso, o autor geralmente apresenta o seu ponto de vista sobre o tema em questão através do artigo de opinião. Então, deixa eu falar aqui com eles. Então, professor, a Jaqueline está colocando, artigo de opinião também tende a convencer o leitor por meio de argumentos. Exatamente. Na verdade, às vezes é um tema polêmico e aquele escritor, ele coloca a opinião dele sobre aquele tema polêmico, mas não vai ser à toa, ah, eu acho que isso deveria ser... Não, ele coloca a opinião dele sobre determinado tema, mas ele precisa ser embasado, ou a opinião dele precisa ser embasada com argumentos. Esses argumentos são construídos como? Por meio de fatos que ele vai mostrando, por meio de exemplos que ele vai mostrando, e aí o leitor, o espectador, ou às vezes até o ouvinte, porque né, por meio da rádio, por exemplo, ou na televisão, o ouvinte vai, a partir da opinião daquele determinado escritor, né, digamos assim, vai formar também a sua opinião. Ah, eu discordo da opinião dele, porque eu também penso dessa e dessa e dessa forma. Não necessariamente a gente precisa concordar, né? Eu posso, a partir da opinião que ele apresentou e dos argumentos que ele mostrou, eu posso ter outros argumentos também e construir a minha opinião e construir o meu artigo de opinião, certo? Não necessariamente, né? Vamos ver. Exatamente, tipo esse caso do Will Smith, né? Exatamente, que saiu ontem. Então, é uma situação, é um caso polêmico, e aí várias pessoas estão analisando esse caso sobre diversos ângulos, né? Sobre a defesa da mulher, que ele fez errado, entre aspas. É um julgamento, observe a opinião. Mas que ele fez isso por conta disso, disso, aí diz os argumentos, né? Então... Então, é isso. Então, vocês precisam perceber essa lógica aí, tá? Então, vamos ver algumas características do artigo de opinião. Quais seriam essas características aí? Vamos lá? Então, são textos escritos em primeira pessoa ou terceira pessoa. Então, eu falo, eu escrevo lá, aparece o eu penso dessa forma, é importante, aí eu coloco, né? Eu coloco, por exemplo, a primeira pessoa no texto. Acredito nisso, aquilo, outro. Eu coloco o texto na primeira pessoa. Vamos lá. A Aline está perguntando. Tem várias pessoas que perguntam as opiniões das outras pessoas e cada um quer dar um palpite. Mas aí, nesse caso, o artigo de opinião, ele precisa ser construído, Aline, a partir de uma seleção de fatos e de argumentos ou de exemplos que justifique a sua opinião. É lógico que não necessariamente a sua opinião vai ser a mais correta ou vai ser a mais sensata, certo? Outras pessoas podem contrapor a opinião apresentando também outras ideias, tá bom? Beleza? Vamos lá, então.
O uso da argumentação e persuasão. Você quer argumentar, você quer persuadir o leitor, o ouvinte sobre determinado tema. Geralmente, eles são assinados. O editorial não assina, é fulano que assina. Não. O editorial, quando ele publica, apesar de ser uma opinião do jornal sobre determinado tema, mas não existe a assinatura, muitas vezes, do jornalista lá, né? O editorial é a postura do jornal, né? É a postura do jornal. Nesse caso, o artigo de opinião, não. Você tem um autor que se identifica, ele está lá embaixo, ele escreve. Você vai encontrar isso nos jornais? Vai. Muitas pessoas, inclusive, compram espaço no jornal, no jornal mesmo, tanto físico, que ainda temos, ou online, né? E as pessoas escrevem seu artigo de opinião e publica naquela página de artigo de opinião sobre determinada coisa, certo? Ok. Então, muitas vezes são produções que são veiculadas nos meios de comunicação, possuem uma linguagem simples, objetiva e também subjetiva, às vezes, abordam temas que são da atualidade, possuem títulos polêmicos e provocadores para que a gente pense sobre aquele determinado tema. Os verbos muitas vezes estão no presente ou então na forma do imperativo, beleza? Então, por exemplo, eu poderia perguntar agora aqui, professor Mainá, qual a sua opinião sobre determinada coisa? Ele poderia dar uma opinião, mas nem é, mas às vezes não é um artigo de opinião, porque o artigo de opinião ele teria que escrever, ele publicaria, o professor Mainá construiria um texto sobre a situação, por exemplo, do Will Smith, né, professor? Que a gente estava conversando. Ele escreveria um texto, colocando a opinião dele, os argumentos que ele defende, e ele assinaria, professor Mainá Menezes. Então, um artigo de opinião. E publicaria, por exemplo, no jornal à tarde, ou no online de algum jornal, aí, certo? Então, é diferente de um editorial, beleza? Beleza? Ok, compreenderam aí. Deixa eu ver aqui. Então, qual é a estrutura de um artigo de opinião? Rapidão, para a gente fechar essas ideias. Então, inicialmente, deixa eu aparecer aí, daqui a pouco eu saio. Inicialmente, a gente começa com uma introdução, que tem a exposição do conteúdo. A gente apresenta o tema, que será discorrido durante o artigo. Depois, a gente tem um desenvolvimento, né, em que há uma interpretação, né, do assunto, um momento que você apresenta a sua opinião, quais são os principais argumentos que você vai usar para defender a sua opinião. E, por fim, vou sair da telinha, a opinião, né? Finalizando o seu artigo com a apresentação daquelas ideias que você acha que vai solucionar os problemas que você está discutindo sobre o tema proposto, certo? Beleza? Deixa eu falar aqui com eles. Então, perceberam? Nós temos aí uma diferença entre o editorial e a questão do artigo de opinião, tá? Ok? Então, o que é que você tem aí no artigo de opinião? Colocando aí, por favor. Você tem opinião, você tem argumentos, você tem alguns depoimentos, você tem uma crítica, você tem comparações, você defende uma ideia, que é uma tese, certo? E depois você tem o conhecimento de causa. Vamos lá, a Jaqueline está me perguntando. Deixa eu falar aqui com eles, diretor. A Jaqueline está perguntando assim. Professor, então é semelhante à estrutura de uma dissertação? Não é isso. É semelhante à estrutura da dissertação, tá? Só que é semelhante à estrutura da dissertação, exatamente. Você tem uma opinião, né, que você vai defender essa opinião, tá? Porque geralmente a dissertação você trabalha com causa e efeito, né? Existem outras formas de trabalhar também a dissertação. Mas a opinião e a forma de construir essa ideia da opinião também é uma dissertação, tá bom? Ok, o pessoal tá aqui perguntando por Almi. Tá perguntando, achando se eu sou Almi na aula, né? É isso que eu vou mostrar aí. Não é verdade? Então vamos lá, então deixa eu ver aqui... algumas coisas que eu quero mostrar para eles ainda. Vamos lá. Coloca aí na telinha. Então, reasons. Então, sobre essa questão do artigo de opinião. Reasons é a ideia principal. Ó, a main idea that supports your opinion. That supports your opinion. Tá?
Então, a ideia principal, a razão, né, que suporta, que dá suporte à sua opinião, tá? Support details, o que seria? Frases, additional statements, tá? Fact or examples that are used to support the reason or main idea. Então, você tem aqui afirmações adicionais, fatos ou exemplos que vão dar suporte, né, à sua razão ou à sua principal ideia, tá? Aí, por exemplo, nós temos alguns exemplos aí, opinion. A gente tem dogs make great pets. O que seria isso? Que os dogs, eles podem ser bons animais de estimação. Isso é uma opinião, não é isso? Deixa eu falar aqui com eles. Quando eu digo assim, dogs make great pets. Então, dogs pode se tornar, podem ser, digamos assim, que aí é uma expressão, né? Não traduzindo literalmente, mas para a gente entender, que os dogs, eles podem ser um bom animal de estimação. Isso é uma opinião. Mas aí, por que que eles podem ser um bom animal de estimação? Por quê? Aí a gente vai perguntar, qual a razão? Que razão eu posso usar para justificar essa ideia de que os cachorros podem ser bons animais de estimação? Aí eu vou para a razão, reason. Joga aí na tela, por favor. Aí eu uso a opinião, aqui é uma opinião. Dogs are, falta um Szinho aqui, are very friendly and social animals. Os dogs são amigáveis e animais sociais. Então isso aqui é a razão. Eu tenho uma opinião que eles são bons animais para serem bons pets. E aqui eu dou a razão, o motivo. E quais são as justificativas, o support details, ou seja, os argumentos, os fatos ou exemplos que possam dar suporte à ideia principal? Aí você diz aqui que eles, they are always there to welcome you when you come home after a long day. Qual é a justificativa? Maurício, Mili, Aline, Keiliane. Qual é o argumento que ele usa aí? Ele usa uma opinião, ele usa uma razão para justificar essa opinião e ele depois usa os argumentos aqui, né? Ou exemplos, ou fatos. O que é que ele usa? Ele diz que eles são sempre, que os dogs estão sempre lá para receber, no sentido de welcome, né? Para receber você, ele dá as boas-vindas. When you come home, quando você chega em casa depois de um longo dia. Olha um argumento aí, tá? Então, deixa eu falar aqui com eles. Então, ó, eu peguei aqui um exemplo de dogs. Dogs make great pets. Que os cachorros podem ser bons animais de estimação. Ok, é uma opinião. Beleza? Beleza, Aline? Beleza, Escola Luiz Pereira Borges, da América Dourada? Beleza? Massa? Evan Elton, beleza? Então, eu peguei e disse assim, dogs make great pets. Massa, eles são ótimos animais de estimação. Aí eu vou buscar a razão. Qual a razão? What's the reason for this? Qual a razão para isso? Aí eu digo, dogs are very friendly and social animals. Então, quer dizer que os animais são, os cachorros são animais educados, amigáveis, sociais, né? Então, por isso, é uma argumentação, é uma razão. Aí eu vou buscar elementos para justificar mais ainda essa questão de que eles são sociáveis, que eles são amigos, etc e tal. Aí eu digo, they are, eles estão, always there, eles estão sempre lá to welcome you, para receber você, para lhe dar as boas-vindas, when you come home, quando você chega em casa, after a long day. Então, quando você chega em casa após um longo dia. Perceberam aí? Então, vocês percebem que eu usei aí uns argumentos, né? Para fortalecer a razão da minha discussão aí sobre os dogs, da minha opinião sobre os dogs. Beleza? Deixa eu falar aqui com eles.
Vamos chamar aqui, então, o momento de produção. Deixa eu colocar aqui na telinha. Espera aí um momentinho. Rapidão, espera aí. Chamar aqui o momento de produção. Momento de produção na tela. E aí, vou voltar aqui uma atividade para a gente fazer, tá? Para a gente construir juntos essa discussão aqui de um artigo. Vamos lá. Now, think about it. Eu vou pedir até o professor também para dar sua opinião. Olha o Ângelo Calypso aqui. Olá, Ângelo, tudo bom? Que bom que você também está aqui na nossa companhia, Aline. Aline, isso, a aula do professor Mainá amanhã. Isso. Isso, a Aline está dizendo, parece um fato esse lance dos dogs. Não, na verdade a gente usou os dogs aí como uma primeira opinião, né? Para dizer que eles são possíveis bons animais de estimação, tá? Aí depois é que a gente começa a desdobrar isso. Mas vamos lá, deixa eu aparecer no PIP também que eu quero trabalhar com vocês essa questão aí, tá? Now think about it. Oh, olha o verbo think aqui, lembra que eu falei que alguns verbos aparecem quando a gente discute o quê? Opinião. Lembra? Então think é opinião, tá? Now think about it, o que é que você pensa sobre isso, né? Vamos pensar sobre isso. Aí a pergunta que a gente faz é: what do you know about the situation of abandoned miners in your city or country? What do you know about the situation of abandoned miners in your city, country? O que é que você sabe, sobre a situação dos menores abandonados na sua cidade ou country? O que é que você sabe? Aí você está a partir de um fato, né? Aí eu pergunto para vocês: what's your opinion about the social problem? What's your opinion about this social problem? Vou colocar aqui uma imagem para ajudar vocês a pensar sobre esse problema aí. What's your opinion? What's your opinion? Hello, muito bem, Jack, obrigado. Que maravilha que a aula de interpretação textual usa texto na língua inglesa. Em muitas avaliações, os alunos apresentam dificuldades quanto a isso. Show, teacher. Thank you. Vamos lá, então. What do you know? What do you know? Saber about, sobre a situação dos garotos ou meninos de rua, né, os meninos abandonados na sua cidade ou country. Tá? What's your opinion? Qual a sua opinião sobre isso? Então, você vai dar a sua opinião sobre esse assunto. A partir da sua opinião, você vai escolher a razão. Lembra que a gente falou sobre isso? Opinion, reason, e depois, o que a gente chamou a atenção? De statements, né? Support statements, né? Que a gente falou sobre as expressões, os fatos, exemplos, dados que você usa para justificar, argumentar aquela razão que você apresenta, né? E aí, Aline, graças a Deus na minha cidade não tem morador de rua não, professor. Que bom, onde é que você mora, Aline? Qual cidade? Fala aí pra gente. Pérola Rocha, gente, sim, um enorme problema social. Então, qual a sua opinião sobre esse assunto? É um problema, um enorme problema social. Qual a razão, Pérola, que você usa, traria para manter essa opinião sobre dizer que é um grande problema social? E aí você vai construir também os argumentos, buscar os argumentos para isso, certo? Ok? Belezinha? Deixa eu falar aqui com eles, enquanto a gente traz aqui mais opiniões sobre isso. Na minha cidade, na minha também não tem morador de rua, diz a Mili Vitória. Na rua de rua. Glória. Glória é a cidade. É o nome da cidade. Aline. Não, Mili. Aline disse que a cidade dela é Campo Alegre de Lourdes. Ok, Aline. Massa. Vamos pegar aqui uma atividade também muito bacana
para a gente fazer aqui. Vamos lá. A gente trouxe aí aquela, ainda continuando aquela discussão dos meninos de rua, os abandonados, né? Os menores abandonados. Então a gente vai jogar aí na telinha essa questão. Now, it's your time. Now, it's your time to write sentences. To write sentences, escrever sentenças that state facts and other that state opinions about homeless children in Brazil. Ok? Agora a gente precisa que aqui vocês escrevam facts, fatos, separem aí fatos, depois opinions. Eu quero que vocês mandem um fato para a gente ler aqui, um fato sobre esse tema aí das crianças abandonadas no Brasil, um fato e depois uma opinião, tá? Vamos lá? Então, daqui a pouco, professor Mainar, um fato, Mainar, professor Mainar, a fact about it. What think about it? About what? Children, homeless children in Brazil. It's a pity. E aí? Isso é uma opinião? Isso é uma opinião. So? Opinion. Yes, I have to see it better. Yeah? Não, professor Glória, não é uma cidade, Mili está dizendo. Mas tem uma cidade chamada Glória, na região de Paulo Afonso, né? Tô triste, professor Mainá. Por quê? A Mili tá dizendo ali. A resposta aqui eu coloquei para ela. Ah, tá. Sobre a atividade dirigida. Bacana. Vamos lá, vamos lá. Então, eu quero saber um fact about it. Deixa eu falar aqui com eles, diretor, que eu acho que eles, me vendo, eles conseguem entender mais a situação, né, professor Mainá? Muitas crianças sofrem porque os pais não têm condições de sustentá-las. Então, e são abandonadas. Então, a gente tem aí fato. É uma situação muito triste, como você colocou, muito penosa, né? É. E depois você traz aí situações, né? Só conversa em inglês? Ai, ai, Heitor, você é demais, viu? Ok, então percebem, então o que é que a gente está pedindo que vocês observem? Sobre determinado assunto, por exemplo, o assunto que a gente colocou aí é homeless children in Brazil. O que é homeless children in Brazil? Seria, já, Evanelton, já estamos quase fechando já. O que seria homeless children in Brazil? Seria crianças abandonadas no Brasil, esse é o tema. Desse tema, homeless children in Brazil, a gente pode tirar facts and opinions, certo? Eu posso extrair fatos and opinions sobre essa temática, certo? Ok? Deixa eu ver aqui se a gente consegue ver esse texto aqui. Vamos lá. A gente vai pegar um texto em português agora, que fala sobre paz social. Joga aí na telinha. E aí ele diz assim, é um texto do Gilberto Dimenstein, que está no livro Cidadão de Papel. Ele diz assim, ó, está provado que a violência só gera mais violência. A rua serve para a criança como uma escola preparatória. Do menino marginal, esculpe-se o adulto marginal, talhado diariamente por uma sociedade violenta que lhe nega condições básicas de vida. Por trás de um garoto abandonado, existe um adulto abandonado. E o garoto abandonado de hoje é o adulto abandonado de amanhã. É um círculo vicioso em que todos são, em menor ou maior escala, vítimas. São vítimas de uma sociedade que não consegue garantir um mínimo de paz social. Paz social significa poder andar na rua sem ser incomodado por pivetes. Isso porque num país civilizado não existe pivete. Existem crianças desenvolvendo suas potencialidades. Paz é não ter medo de sequestradores. É nunca desejar comprar uma arma para se defender ou querer se refugiar em Miami. É não considerar normal a ideia de que o extermínio de crianças ou adultos garanta a segurança. Entender a infância marginal significa entender porque um adulto vai para a rua e não à escola.
Deixa eu falar aqui com eles. Então, observe, gente. Deixa eu falar aqui com eles, diretor. Então, esse texto do Gilberto de Menstein, ele traz o tema da questão das crianças abandonadas e ele vai construindo. Ele apresenta uma opinião sobre isso e ele vai trazendo também argumentos para defender essa opinião. Então, o Gilberto de Menstein aí, então, constrói um artigo de opinião, né? Nesse livro aí, Cidadão de Papel. Então, voltando aqui para a telinha, a gente vai fazer perguntas rápidas para a gente pensar. Então, a que público o texto é dirigido, por exemplo? Então, um texto sempre vai ter um público para o qual é dirigido, né? Esse texto poderia ser publicado em veículos de comunicação? Claro, pode ser publicado em texto, em veículo de comunicação. Qual é o assunto focalizado nesse artigo e em que parágrafo do texto a gente pode identificar? Esse texto, o assunto a gente traz aí a questão da criança abandonada, né? Que logo no início a gente já se depara no primeiro assunto, né? Que o texto traz da paz social, né? Qual é a ideia principal do texto Paz Social? A questão da formação mesmo da criança, né? Que uma vez que a gente não educa, não trabalha essa criança dentro das escolas, se essas escolas, essas crianças não tiveram oportunidade, a gente vai transformar crianças abandonadas em adultos também abandonados e na marginalidade, né? E o primeiro argumento usado por Dimenstein para defender a sua afirmação é de violência gera violência. Tá? Então, ele traz isso, violência gera violência, justamente para justificar essa ideia do abandono, né? Deixa eu falar aqui com eles, se eu mantenho a criança na rua, eu gero também adultos de rua. Abandono gera abandono, que vai gerar violência, que vai gerar marginalidade. Então, um círculo vicioso, né? Não existe paz se não tiver, por exemplo, igualdade de direitos. É isso que ele começa a discutir, né? Então, aqui a gente vai apresentar a atividade de produção final, já que a aula já está acabando. Vocês vão fazer um print, né? Essa atividade de produção final, vocês estão vendo aí uma charge, né? E aí ele pede o seguinte: o que é que você consegue entender desta charge? E qual o assunto que você acha que aborda? Que assunto polêmico é esse que aborda e por quê? Você acha que aborda um assunto polêmico? Por quê? Qual seria esse assunto polêmico? Tá? E tomando por base as dicas dadas nessa aula, vocês vão produzir um artigo de opinião com no máximo 4 parágrafos curtos e lembre-se de ler sobre a estrutura desse gênero para construir esse texto de artigo de opinião. Tá? Compartilhe com seu professor, o seu mediador da sala de aula, para que ele possa lhe auxiliar em alguma dificuldade. E depois, se vocês quiserem, vocês podem utilizar a própria rede também para compartilhar essa produção de vocês. Então, você tem aí essa charge, o que é que vocês conseguem entender dela, que assunto polêmico está aí nela, se há algum assunto polêmico, por que existe esse assunto polêmico e... também construir aí um artigo de opinião sobre tema polêmico que está nessa charge. Volta aqui para mim, por favor. Eu vou apresentar aqui, as referências da aula de hoje, vou colocar aí. E depois vou chamar aqui a síntese de aula, que eu vou pedir para o professor Mainá, volta para mim, por favor. A síntese da aula, de olho na síntese. E vou chamar o professor Mainá para ele dar aí a sua contribuição do que nós discutimos aqui hoje. Né? Vamos lá. Olá, alunos. Hoje vocês viram a aula número 6 e o tema foi artigo de opinião. O artigo de opinião é um texto dissertativo argumentativo. Exemplo, você coloca um tema lá, como foi abordado na aula, os cães são os melhores animais domésticos. Alguns alunos concordaram, exemplo, Jaqueline Santos falou, tudo é verdade. Só que é uma questão de opinião também, Aline. Tem pessoas que gostam de gatos a cachorros. Tem outros que falam, não, cachorro é violento, morde. Por isso eu prefiro criar uma jiboia aqui na minha casa com os meus filhos. Tem louco para tudo. É por isso que é um artigo de opinião. Ok, gente? Por hoje é só e agora deixo vocês com o professor Carlos. Goodbye. Então, gente, até a próxima aula. Que vocês fiquem bem e a gente se encontra para discutir mais. A gente retoma também esse tema, tá bom? Bye, bye.